Ah, merda. Ha, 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 camper não. Abaixa o camperismo. Eu vou te matar. Nossa. Você é muito camper, meu. Eu só matei 5, velho. Isso é triste. Sim, não sou. Que triste. Não, eu errei. Nojento, velho. Ai, ai. Opa. Atacar. Sei que a skin da marca se apresenta, da Bia, né? Ah. Aí. Ah. Meu Deus, tem 6 pessoas, não tinha mais. Opa. Merda, eu tô travando demais. Olha. Cara, eu acho que eu vou mudar meu nome do Mine pra Mateus 24, 24, 24. Por que essa revolta toda de 24? Ficar em sexto lugar é a posição mais polêmica de todas, né? Ainda bem que eu não tô nessa posição. Ainda bem que eu não tô nessa posição. Mas tipo, você sabe o que significa em sexto, né? Sim. Ainda bem que você não entendeu. Não, não entendi não. Opa, eu já vi uma pessoa ali, ó. Ia demorar bastante para explicar sobre a posição. Mata seu maldito. Eu não sou hack não, viu? Não sou Seu índio, babaca com os caras. seu coreano maldito. Eu não sou coreano. E por que essa foto aí? Coreano é tudo cópia, tá? Desculpa. E por que essa foto aí? Quê? O que é aquela foto ali do tio? Sou eu. Sou japonês, descendente só, mas eu não sou coreano, não. Ah, tá. Explica. Nem ferro. Ei, double kill! Peitei double kill! Merda! Ai, nossa, pelo menos deixei os outros no chinelo, né? Pelo menos eu fiz Nossa, deu. 14. Ha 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 ha, 14. Uê, BR, BR. Nossa, tem uma vacogumela aqui com um bichinho de estimação do cara. Meu Deus do céu, duas. Mas, tipo, cadê você? Eu? Onde é no 2? Aí entrou. Então quer dizer que você é um transexual? De quem? Da Valentine, da Valentina, né? Se eu me É, trair, tem eu os vou dois pedir ela. ela. Não dá nem pra Se eu me falar o trair, eu nome. vou pedir ela. Aquela amiguinha lá da Lubaronde. Sim. Sim, então, você é transexual. Olha, ela gosta de te banir, viu? Eu acho melhor você não ficar fazendo isso, não. Você me adicionou ela na. Você me adicionou ela. Lógico, Lógico, ela não me né? deu o nome dela. Adicionou? Ela nem deu o nome dela. E Escreve. eu já volto. Ela nem me deu o Skype dela. Nossa, já vai ver um vídeo, gente. Parece que a gente vai ficar em altos papos aqui, viu? Nessa noite. Vou ver.
Eu preciso de mais. Nossa, 21, viu? Se eu fizer 21 kills ou mais essa partida, 10 mil. Mas acho que eu queria fazer 21 só pra ficar 10 mil exato, sabe? Mas, por favor, não finaliza o jogo cedo, não. Eu quero fazer 21. Ou aí depois eu. Aí depois eu não atiro mais nada. Aí eu vou ficar lá paradão, lá esperando alguém vencer. Porque eu quero atingir 21, só isso. Eu vou lá na lobby. Já volto. Aqui não tem pessoas. Na lobby não tem pessoas. Meu Deus, por favor, entra mais alguns players aí, por favor. Cadê você? Eu? Ah. Eu tô aqui fora, em um lugar onde tá cheio de gente que é no Skywars. Lógico, né? Ligado. Nossa, vocês vão entrar amanhã? Lógico. Não sei. Se for, que horas? Se der, que horas você acha que você entra? Hoje. Bem-vindos a Summoner's Rift. Nossa, que isso, hein? Você acorda muito tarde. Ah... Mas sente aqui ou sente em outro servidor? Meu Deus, aí Skywars tá cheio. Lógico, né? Skywars e Survival Games, né? Os dois competem, né? Pra ver quem é mais audiência. Né, cara? Uhum. Pare, minha calma. Lobby. Que me acalma uma partida de Mag Skywars depois de uma de Quickcraft. É, nem tanto assim, né? Porque... Pode jogar Splag? Splag? É Splag. Ah, bora. Uau. Peraí. Já saí. Sim. Tô lá no ovinho já, na pazinha, tanto faz. Ih, não tá nenhum lotado, vamos voltar, né? Nada tá lotado agora, meu. Nada. Nada tá lotado agora. Deixa eu ver um SG aqui, SG também tá lotado. SG tá mais ou menos. SG? Survival Games e Skywars juntos concentram mais de 60% das pessoas totais do server. Galera, vamos tocar, porra!